Eu te amo, eu também te amo. Tchau. Você já foi ver algum lugar lá? Eu já fiz snap, meu amor. Olha, fala que amanhã vai ter encontro, né? Aqui de todo mundo. Amanhã, enquanto 4 horas, a gente vem ver a gente. Quem tá em Orlando? Aqui, velho, passou. Pera, vamos lá. Olha, dá pra fazer um show, olha, a gente vai subir, a gente é o novo Justin. Não, se liga, grava aqui, grava aqui. Olha, Polydance, gente, nossa, nossa, não, não. Agora sobe no palco, agora sai o Justin. Vai, canta aí. Opa! Sorry, cuzão. Bom dia, gente. Bom dia, velho. Ninguém olha pra mim, tá todo mundo, tipo, foda-se. Renato. Parabéns, Renato, véi! Valeu, mano, valeu! Oi? Nossa, mas eu vou dormir. Gente, ela não parece uma vampira, velho. Na moral, tipo, a Bela, tá ligado? Do Crepúsculo. Não tô falando da Bela, tô falando do estilo de Bela. Que bosta! Ela não parece uma vampira, tipo, de filme. Eu vou postar uma foto dela e quem Victoria, achar. Não é o nome da vampira. Quem achar que ela parece uma vampira, print, entendeu? Aqui hoje tem encontro às 4 horas da tarde, né? No Cabelos, eu vou deixar o endereço aqui de Orlando. Quem tiver em Orlando, vai lá ver nós, que hoje tem encontro muito legal. Ela quase morreu com o jacaré. Bem. Mas ela quase morreu mesmo, ela ficou chorando. Ainda tem borrado aqui porque ela chorou muito, olha isso. É. Que, Amanda, fala aí. Ela chorou porque o Luiz tava balançando a canoa lá. Mano, não dá pra dirigir direito. Ela dirige muito mal. Não, eu vou explicar pra vocês. Mano, eu era só eu que tava dirigindo, ela ficava parada assim, ó. Mas chorando. Eu não dirige. Não, lógico que dirige, os dois têm canoa. Eu de trás que dirige, eu só controlo, tipo, eu ajudo. Mano, ela não fazia nada, ela só ficava chorando na frente, tipo, ai. E a Vitória ajuda ela, não vou ajudar. Ai, eu tô com sono, velho. Ela sempre tá com sono, não é possível. Velho, eu só tô com fome só, meu Deus do céu. Que isso, Luiz? Coisa linda. Amo você. Amo você. Você ama eu? Muito. Amor. Gente, o Luiz é muito bonitinho, né? Ah, véi, tô me chorando. Muita querida, muita felicidade. Muitos anos vem. Parabéns pra você. Tá passando mó aperto. Ele tá com raiva, ele tá com raiva. O Japa tá com muita raiva de você. É pica. É rola. Eu, cu. Solta. Parabéns. Olha que sensacional. Parabéns, velho. Valeu, Luiz. Valeu. Faz tempo que eu queria falar isso, mano. O amor que eu tenho por essa mulher, velho. Amo muito ela. Eu vou ser madrinha. Minha irmã. Eu vou ser madrinha. Você é madrinha? Você é da Vitória. De Bilu? Bilu.